placas de mordida em crianças, que são utilizadas para crianças que têm bruxismo. Vamos falar um pouquinho de placa de mordida. Para que são feitas as placas de mordida? Normalmente elas são feitas para pacientes adultos, com o objetivo de mascarar ou dar um determinado, ou melhor, equilíbrio para a oclusão, com o objetivo de diminuir a dor muscular, que são ou que ocorre em consequência das DTMs. Nas crianças, são utilizadas por algumas indicações que nós não concordamos, que são utilizadas para proteger as crianças de bruxismo, tá? O que nós vemos do bruxismo, tanto em crianças como em adultos? O bruxismo, sob a nossa visão, ele é um gatilho, quer dizer, é um gatilho que se tem na região da face, em que o indivíduo, por ter um sério ou um comprometimento do equilíbrio oclusal, interferências, tende a eliminar essas interferências através do ranger dos dentes. Então, ele range para tentar eliminar algum ponto que esteja mais alto ou em desarmonia com os outros pontos do fechamento da boca do paciente. E esse fechamento tem relação também com as articulações temporomandibulares, posição das articulações, posição de dentes, etc. Então, a placa de mordida, quando se coloca, ela mascara essa oclusão e faz com que o indivíduo tenha um outro tipo de fechamento e muitas vezes se atinge o equilíbrio através... Equilíbrio não, uma situação de menos esforço e, com isso, uma melhor situação para ele fechar a boca e, com consequência, melhor relação da dor. Não é a forma que nós encontramos ou que seja melhor para tratar a dor, porque nós procuramos normalmente agir sobre os dentes, sobre a oclusão dos pacientes, reabilitando a oclusão dos pacientes com ajuste da oclusão. Ajuste da oclusão por diversos métodos e sistemas de tratamentos. Bom, vamos lá. Então, como eu já coloquei, ou vou reenfatizar, nós, ou sob nossa ótica, não recomendamos o uso de placa de mordidas em crianças, e a razão principal é que, além de nós observarmos que há outras formas de tratamento, como os ajustes oclusais, que seriam mais definitivas e não paliativas como as placas de mordida em crianças, elas têm o grande problema de causar o travamento do crescimento e desenvolvimento maxilomandibular. Como que é o crescimento, ou como ocorre o crescimento maxilomandibular? O crescimento maxilomandibular, ele ocorre através, no início da vida, da amamentação, em que se tem um processo de ordenha, em que, quando o bebê, o nenê, vai ao peito da mãe, é submetido a um esforço muito grande de movimento antero-posterior das articulações, e com isso ele desperta o princípio, o início do crescimento maxilomandibular. Nessa fase, é muito importante para o crescimento maxilomandibular a sincronização da respiração. Respiração, deglutição. Respiração, deglutição. A Planas, que foi o meu mestre, que eu estudei, que eu devo toda a minha odontologia a ele dizia que essa amamentação é similar ao processo de ordenha, quando se tira o leite de uma vaca, ou que o bezerro toma leite na vaca, em que ocorre principalmente um esforço muito grande, em que muitas vezes se verifica que o bebê até tem suor sobre o seu rosto, de tanto a força que ele está fazendo naquele momento. Isso é natureza, é natural. Se você for levar isso para uma mamadeira, obviamente que não há o esforço, e todo o terço inferior da face começa a ficar comprometido já nessa fase. Além disso, existe o problema da respiração, em que nós encontramos hoje em dia
uma situação de ar bastante poluída, existem rinites alérgicas, resfriados recorrentes, e com isso também o desenvolvimento é comprometido. Na segunda fase, quando entra os dentes, o ideal seria nós nos alimentarmos com alimentos mais sólidos, mais duros, mas nem isso é o suficiente, porque a natureza, ela programou o indivíduo para alimentos mais duros do que nós temos na civilização moderna, e esses alimentos, infelizmente, não causam os estímulos necessários para o crescimento maxilomandibular. Então, nós temos um crescimento de ordem, ou temos um projeto na natureza, quando nasce o indivíduo, em seu código genético, em que a maxila e a mandíbula, e todo o terço inferior da face, vão ter um determinado tamanho. A diferença do que ocorre com essa programação genética e o que nós temos na prática é que, para que este crescimento ocorra, a natureza previu que o indivíduo teria estímulos normais e fisiológicos. Acontece que isso não ocorre. Se nós tivermos menos estímulos, como amamentação deficiente, mastigação deficiente, a criança não vai chegar a esse crescimento genético que estava programado. Como o contrário também é verdadeiro. Então, o que é importante nós entendemos? É que o crescimento maxilar, e por essa razão, nós temos tantas crianças hoje em dia que precisam utilizar aparelhos ou que têm a falta de espaço dos dentes, porque nós não tivemos estímulos fisiológicos mínimos necessários para que coubessem todos esses órgãos dentro da boquinha da criança numa segunda fase. E mesmo o crescimento ósseo, maxilomandibular, você tem as crianças que têm o queixo para trás, que é a desoclusão e etc. Então, o que acontece? Para que ocorra esse crescimento, não basta só a genética. A genética determina o tamanho, mas para que se chegue lá, nós precisamos de estímulo. E o estímulo é absolutamente importante. Ele é feito, como eu já disse, por 2 tempos nessa fase diferentes. A amamentação, sem dentes, em que se formam as articulações temporomandibulares. E no segundo momento, uma mastigação dos dentes propriamente ditos, que vão provocar daí a continuidade do desenvolvimento da articulação e da maxila e da mandíbula, como eu vou mostrar a seguir. Nós somos diferentes, a nossa articulação, ela não é uma articulação como os felinos ou como os ruminantes. Ela é uma mistura das duas articulações. O que significa isso? A articulação, a mastigação do ser humano, ela é feita em movimentos de lateralidade mandibular. O tigre, que a gente está vendo aqui, um animal da natureza, ele tem esses dentes muito proeminentes. Os caninos. Isso impede com que ele tenha movimentos laterais. Então, o tigre ele só faz, quando ele mastiga, o movimento abertura e fechamento. Já os ruminantes, que a gente pode ver a vaca, o cavalo, eles têm movimentos laterais. Eles ruminam o alimento, é a primeira fase da digestão, e os dentes dele são muito gastos, só provocam articulação, só dá condição de provocar movimento lateral. O ser humano, ele tem uma articulação que ela é uma mistura dessas duas articulações. Ele tem movimentos de abertura e fechamento, como o tigre, e tem a complementação dos movimentos de lateralidade. E a nossa mastigação, ela é feita em movimentos de lateralidade. Quando nós temos um processo que se chama sobremordida, isso é um motivo, eu já tenho vídeos falando no YouTube sobre isso, essa sobremordida, ela é atrofiante. Quer dizer, ela causa o hipodesenvolvimento, porque ela não deixa a boca trabalhar nesses movimentos laterais. Deve ser corrigida. Deve ser corrigida. Porque, volto a falar, nós não temos uma articulação que provocaria só o movimento de abertura e fechamento, e sim de movimentos laterais que vão provocar todo o crescimento e desenvolvimento maxilomandibular. Nós podemos ver aqui, nesse diapositivo, como cresce a boca. Olha que interessante. Depois da fase da amamentação,
nós temos uma boquinha de uma criança em que esta criança foi já tratada por mim, ela tem 3 ou 4 anos, 5 anos aqui, foi tratada sem aparelhos, inclusive, em que o objetivo era trabalhar com a mastigação. Tá? Era uma criança que tinha mordida cruzada, hoje em dia não tem mais, mas eu coloquei aqui para que vocês vejam como é o crescimento maxilomandibular a partir da erupção dos dentes. Quando a criança mastiga nestes movimentos laterais, porque a mastigação do ser humano ela é unilateral e deveria ser unilateral de um lado, mas alternada de um lado e do outro. Então, quando ela tem capacidade para mastigar dos dois lados, ela mastiga de um lado e provoca o crescimento e desenvolvimento maxilomandibular desse lado e do outro lado também. E com isso, nós devemos lembrar que as articulações estão funcionando muito bem aqui, porque são movimentos que ocorrem de abertura e fechamento, como no tigre, e de lateralidade, como nos ruminantes. Então, a cada momento em que você mastigar, ela abre e vai para um lado, fecha. Do outro lado, ela abre e vai para o outro lado. Com isso, nós conseguimos desenvolver as articulações, tornar os músculos maduros para que o indivíduo tenha a sua vida dental discorrendo durante toda a vida de uma forma natural. Voltamos agora à placa de mordida. Vamos lá. O que é uma placa de mordida? Uma placa de mordida, que nós não somos, ou que a gente não tem a concordância total sobre os tratamentos com placa de mordida, porque temos outros métodos de tratamento, que vamos abordar um pouquinho mais para frente, mas a placa de mordida, ainda que seja feita, ela deve ser feita rígida. O que é uma placa de mordida rígida? Ela tem que ser dura, porque o objetivo dela é eliminar a memória oclusal, então ela tem que ser dura. Também não adianta fazer placa de mordida de silicone por baixo, que vai achar que vai provocar desenvolvimento e crescimento látero-lateral e a superfície dura. A placa de mordida, ela envolve os dentes. Então, é uma placa que vai ser colocada sobre os dentes e deve ser de acrílico. E com isso, o objetivo dela, tá? Não é o que nós concordamos, mas ela vai eliminar a cara e memória dos dentes, da oclusão, tá? Agora, como que vocês podem achar que uma placa de mordida dura, colocada sobre essa arcada, vai deixar com que a arcada chegue a crescer e ficar desse tamanho? De novo, arcada pequena para arcada grande. Arcada pequena para arcada grande. Arcada pequena, uma placa envolvendo, de acrílico, dura. Vocês acham que a boca vai crescer? Que a boca vai ter condição de crescer? Ela está com freio. Não dá para crescer. Olha lá. A mesma boquinha inserida sobre a boca desta mesma paciente adulta, em que ela tem por ser dura, ela não vai deixar essa boca crescer. Não tem forma de crescer. Não tem jeito. Não adianta. Alguém pode me dizer, não, eu vou pôr então uma placa com silicone ou uma placa com acetato e cobrir de acrílico, como eu tenho visto por aí para placas de adultas. Não adianta, porque vai travar. A boca, para crescer, ela precisa daquele estímulo em que o indivíduo, levando o alimento à direita e à esquerda com os dentes, ele vai provocar estímulo dental. É assim que a boca cresce. É estímulo dental nos movimentos laterais que vão estimular as articulações temporomandibulares. Então, sob nossa ótica, mesmo esses tratamentos de DTMs, já me falam algumas vezes, tá? DTM em crianças. Eu tenho 40 anos de profissão. Para mim, isso aí não é alguma coisa que eu vejo no meu consultório. Eu sou eminentemente clínico. Mas essas placas, essas DTMs mesmo em adultos, são tratadas através de placas de mordida. O que se deveria resolver é o problema
da mastigação, do equilíbrio oclusal. Com isso, o gatilho, que a gente falou sobre a eliminação dos pontos, pode ir para outra parte do organismo, do sistema, do indivíduo, mas não ficaria na cabeça, porque dizem que você coloca que é um estímulo do sistema nervoso central, mas para ele ocorrer, ele deve ter, sob nossa visão, desequilíbrio oclusal. Importante é que o equilíbrio oclusal avaliado não é o equilíbrio oclusal que nós observamos. Porque quando a gente fala de equilíbrio oclusal, o equilíbrio da mastigação, são coisas diferentes, é o seguinte: quando a gente vê ou a gente observa casos mostrados de uma forma geral, se colocam casos muito bonitos com bocas fechadas. Isso para mim não significa nada. Por quê? O que significa é o caso como a gente viu, ou fotos dessa forma, que eu consigo ver como o indivíduo mastiga. De que forma que ele consegue fazer com que a mandíbula vá à direita e à esquerda e qual o equilíbrio dos dentes nesse movimento para fazer com que a boca cresça e se desenvolva de uma forma equilibrada, sem traumas, com ângulos de mastigação semelhantes ou diferentes, de acordo com a fase de tratamento que a gente quer. Outro dia, por exemplo, uma fisioterapeuta, que eu considero, trata de alguns pacientes meus, pacientes adultos, que têm DPN, veio e falou que conversou com uma paciente minha e viu que a paciente estava mastigando mais de um lado, que ela deveria mastigar mais do outro lado. Ela veio me contar isso. E eu falei, colega, você não devia ter falado isso. Mas como não? Ela tem que mastigar dos dois lados. Ela tem que mastigar dos dois lados. Não dá para mastigar uma pessoa de um lado só. Tem duas bocas dos dois lados. Bom, falar de mastigação, eu posso ficar falando para vocês aqui horas e horas, porque é o que eu faço todo dia. Ocorre o seguinte: às vezes, ou na maioria das vezes, nos casos que a gente trata, a gente trabalha com mastigação. E em várias situações, você coloca ou faz com que o indivíduo mastigue mais de um lado ou do outro, dependendo da necessidade que ele tem naquele momento. Então, vamos supor, vem um paciente que mastigou por muitos anos de um lado direito, inclusive tem dor. O que nós fazemos? A gente faz ajuste oclusal. Mas não é ajuste oclusal como a gente vê, só para o paciente morder. A gente ajusta a oclusão estática, depois a dinâmica. Eu vou inverter a mastigação. Então, quando a gente pega um paciente que está mastigando mais de um lado e do outro, a gente precisa observar o seguinte: esse paciente está em tratamento, ele está tratando com alguém que entende de mastigação, essa mastigação de um lado ou do outro foi proposital? A maioria das vezes, não, porque vem um paciente sem tratamento nenhum. Mas se for um profissional habilitado a verificar isso, nós devemos ter o cuidado de observar o porquê que isso está acontecendo e nos comunicar com quem está tratando para ver, essa mastigação está correta? Essa mastigação foi colocada desse lado de forma proposital ou não? Bom, voltamos ao nosso tema principal. E vamos continuar mostrando para vocês, que interessante, que é a diferença de tamanho das arcadas. Olha aqui, a arcada pequenininha de uma criança e a mesma arcada dela adulta. E a posição dessa medida está no mesmo lugar. Então, vocês imaginem o seguinte: além dos dentes que são maiores, como cresceu essas bases ósseas. E para isso, imaginem você que se eu colocasse aqui ou uma placa de mordida e mesmo um aparelho ortodôntico. Quando eu falo aparelho ortodôntico fixo ou removível, significa o seguinte: são aparelhos que não deixam com que a boca cresça com tanta facilidade. Se eu puser grampo no aparelho removível, ele vai travar, de certa forma. Então, a gente prega a liberdade
nos tratamentos dessas bocas, para fazer com que elas tenham condição de crescer, de se desenvolver em todos os sentidos. E nos sentidos que eu vou mostrar para vocês como elas crescem. Então tá aqui. A boca nessa situação e a boca nessa situação. É a mesma boca, só que eu fiz a medida invertida. Agora eu medi a boca com a dentição decídua e fui para a dentição permanente. Vocês vejam a diferença. Vamos colocar, então, uma placa de mordida nessa boquinha aqui. Vocês acham que ela vai crescer até aqui? Eu acredito que não. Então, é importante a gente ver isso. Olha lá. Olha a boquinha. A boquinha, vocês vão ver no próximo diapositivo, 1 ou 2 para frente, que a boquinha, ela não cresce só no sentido látero-lateral. Ela cresce em todos os sentidos. A boquinha, ela cresce. Vamos ver aqui se a gente consegue mostrar para vocês. Bom, ela cresce aqui no sentido lateral, anterior, em diagonal, no sentido vertical, transversal. Então, ela cresce muito. Eu não posso travar essa boca. Eu não tenho condição disso. Se eu fizer isso aí, eu vou estar causando mal para o meu paciente. Olha aqui. Essa boquinha aqui, a mesma da moldagem, ela saiu daqui, ela foi para cá, ela chegou aqui e depois ela ainda vai ficar mais madura, tá? Olha o tamanhinho dos dentes. Vocês acham que eu posso colocar uma placa de mordida dura nessa primeira boquinha aqui de cima? Vocês concordam que essa placa dura vai travar o crescimento e desenvolvimento maxilomandibular? Isso vai causar, inclusive, outras consequências. Vai atrapalhar a mastigação, a respiração. Imaginem quantas consequências que você tem se você trava uma boca para crescer o seu crescimento e desenvolvimento. Você vai ter problemas depois de falta de espaço para os dentes permanentes. Isso aqui é muito importante. É muito importante. Olha lá. Falei que ia mostrar para vocês como cresce a boquinha. Ela cresce em todos os sentidos. Agora, para ela crescer, a gente precisa daqueles estímulos da mastigação que nós colocamos lá atrás. Quer dizer, primeiro, a amamentação, lá atrás. Ela já cresceu, ela já teve todos os estímulos, que, por sinal, a amamentação, hoje em dia, a orientação, eu acabei de ver que a Academia de Odontopediatria Americana recomendou a amamentação do peito materno por 1 ano. Ótimo, excelente. Mas, infelizmente, não é o suficiente. É o melhor que a gente pode fazer na civilização atual. Isso eu concordo. Mas não é a fisiologia, ela não combina com a civilização atual. Não adianta a gente querer tentar, às vezes, imitar, porque os meios modernos não funcionam. Então, não adianta eu falar para a mãe que tem que amamentar 3 anos. Até quando a criança ainda já tem dentes, etc., na hora, a senhora vai passando alimentação para alimentação mais sólida, ela teria que comer um alimento bem duro, não é duro de carne dura, porque a alimentação natural seriam grãos, é uma farinha que provocaria bastante exercício. Então, isso não é prático para hoje. Então, o que vai acontecer? A criança vai amamentar um pouco menos do que o melhor que a gente poderia, vai respirar um arzinho, um ar que não é o adequado, vai entrar numa fase de transição com alimento que, por melhor que seja orientado, não é o adequado fisiologicamente, e vai passar a comer depois alimentos, por mais duros que sejam, a carne é mole, é filé mignon, etc. Então, isso tudo não vai provocar ou dar condição para o crescimento e desenvolvimento maxilomandibular. Daí vai chegar mais para frente um pouco com problemas de desenvolvimento maxilomandibular, gerando problema nos dentes, que é isso que os pais geralmente nos procuram. O problema deles não é o crescimento maxilomandibular, é a falta de espaço para os dentes que deixa a boca feia. Para a gente, o que a gente está vendo? Hoje estou vendo se tem crescimento anteroposterior maxilomandibular, crescimento transversal,
se os dentes estão bem, se eles têm espaço para os dentes permanentes. Então, se a gente for colocar uma parte aqui, quando que é interessante você procurar um dentista para avaliar tudo isso? Na fase tenra, quando a criança está crescendo. Eu costumo comparar a um rio. Ele está indo pela correnteza e você vai conseguir melhorar o trajeto do rio e estimular. Se você deixar essa criança crescer e se desenvolver mais para frente, tudo que você fizer, você já vai ter que estar agindo com forças contrárias. É melhor agir em toda a velocidade do rio para que você tenha o melhor resultado e a menor sequela. E a menor consequência em termos de sequela para o paciente. Então, os tratamentos que a gente faz em reabilitação neuroclusal, que foram aprendidos com planas, eles são tratamentos muito fisiológicos, que causam muito poucas sequelas no paciente ou nenhuma. Não tem dor. Tratamento com dor é além do limite fisiológico. Então, não tem dor. Por exemplo, quando se coloca um aparelho numa criança ou num adulto, eu faço muito tratamento com adulto, eles falam, não estou sentindo apertado, falam, não tem problema, pode ir embora. Por quê? Porque me interessa o aparelho justo e a boca cresce. Me interessa de novo o aparelho justo e a boca cresce. O aparelho justo e a boca cresce. O aparelho apertado inclina a dente. O aparelho justo provoca crescimento e desenvolvimento mesmo em adultos. Crescimento não em adultos, mas desenvolvimento em adultos sim. E crescimento e desenvolvimento em crianças. Isso é bastante importante a gente tentar passar para vocês. Então, a gente acaba vendo que um simples título acaba, muitas vezes, levando a gente a outras situações e outras considerações que vão sendo agregadas à própria intenção que a gente está de fazer uma aula ou alguma coisa assim. Bom, voltamos à boquinha aqui. Olha que boquinha maravilhosa. Eu queria mostrar para vocês essa boca antes. Eu tenho. Não é o motivo, mas essa boca tinha mordida cruzada. Nós provocamos a inversão da mastigação, nós acertamos a mordida cruzada. Essa mordida cruzada que a gente faz, que são através das pistas diretas planas, ela é feita numa sessão, máximo 2. Se você for tratar essa mordida cruzada com aparelho, ela demora 2 anos. Então, é diferente. E também o objetivo dela. O objetivo não é descruzar a boca da criança para fazer com que a criança fique com a boca bonitinha. Isso, para mim, não é o objetivo principal. E sim, é o descruzar a mordida da criança e inverter a mastigação, porque quem tem mordida cruzada come do lado ou mastiga do lado que está cruzado. Então, imagine uma criança que está crescendo com a boca com mastigação cruzada por um bom tempo, desde pequeno, e eu chego no momento, descruzo a mordida, através das pistas diretas e deixo como está. Continua a mesma coisa. Não, você tem que inverter, descruzar a mordida, através desse procedimento que chama pistas diretas planas, e inverter a mastigação. Como? Através de ajustes oclusais. E a criança sai mastigando do outro lado. Não adianta você falar para qualquer pessoa, para um adulto ou para uma criança, falar o seguinte, ó, você entrou mastigando pelo lado direito, então agora, a partir de hoje, você vai mastigar só do lado esquerdo. Ele vai sair do consultório assim. Só que ele vai mastigar 1 ou 2 vezes, depois vai para o lado direito. A mastigação é um fenômeno físico. E é isso que a gente trabalha em RNO o tempo todo. Por que a gente fala tanto de mastigação? Porque a captação dos estímulos é feita através do que se chama periodonto, o que vai em volta da raiz entre o osso e dente, que é feita e é levada ao cérebro na forma de estímulo, de informação. E ele volta como uma resposta. E a resposta é de desenvolvimento e crescimento. O crescimento, na verdade, é genético, mas de desenvolvimento. É o que ajuda o crescimento a fazer com que a boca cresça e chegue a uma situação normal fisiológica, abaixo do normal se não tiver estímulo e acima do normal se tiver superestímulo. Aí nós poderíamos entrar em outras situações. Criança que é prognata, que não é... Isso aí é uma outra questão, podemos falar uma outra vez. Olha lá, de novo, a boquinha com
a boquinha menor por dentro da criança e quando ela se torna adulta. Não é possível se travar uma boca dessa forma. Olha lá. Crescimento e desenvolvimento maxilomandibular. É importante deixar essa boca livre, sem grampos, sem placas de mordida, sem grampos para travar isso daqui. A boca tem que estar livre para crescer, para se desenvolver. Liberdade. E a liberdade para quê? Para ocorrer o estímulo dos dentes, quando mastiga, e das articulações que são tão problemáticas hoje em dia. Isso muitas vezes começa lá atrás, quando a criança é pequena. Então, você veja, estímulo é importante. Olha lá, crescimento maxilomandibular. Placa de mordida trava o crescimento. Não é possível não travar. Não é possível. Não é possível. Ela não deixa crescer. Não deixa, ela não diminui, mas ela não deixa crescer. Não deixa se desenvolver. Porque são questões diferentes, volto a falar. Crescimento e desenvolvimento. O crescimento é genético. Tem código genético, tem informação genética. Para ele ocorrer, eu preciso do desenvolvimento, do estímulo. Senão, não acontece sem outro. Então, sob nossa ótica, o que a gente pode concluir? Placa de mordida em crianças, sob a nossa ótica, deve ser esquecida. Não deve ser indicada. Elas são um instrumento, um acessório, que provoca inibição do crescimento e desenvolvimento maxilomandibular e que vai provocar a falta de crescimento e de uma composição de equilíbrio para o futuro dessa boquinha, na boca da criança, e, sob nossa ótica, vai gerar inúmeros problemas para frente no futuro. Vai ter mais trabalho para o tratamento de correção, problemas de articulação lá para frente. Então, depois dessa pequena exposição, eu peço que vocês se inscrevam no meu canal do YouTube. O canal chama-se o José Marques Odontologia. Que espero que tenham aproveitado alguma coisa do que eu falei. Ele é direcionado tanto para dentistas como para, eventualmente, pacientes. Procure, quem não é dentista, o seu dentista para se informar. E fique preocupado. Fique preocupado sempre com mastigação e oclusão, que é uma região que nós temos em nosso organismo, que contam os dentes, ossos e suas estruturas, e que devem ser preservadas de qualquer forma, porque nós só temos um. Depois que o dente vai embora, ele não volta. Depois que o osso que envolve o dente vai embora, ele não volta. E para que eles sejam preservados, as duas estruturas, a gente tem que ter equilíbrio no sistema mastigatório. Senão, fatalmente, como falava o Planas, os pacientes vão ter suas bocas, ou ver as suas bocas morrerem antes deles mesmos, quer dizer. Senão, o que poderá acontecer é que poderá ocorrer a falência dos órgãos, quer dizer, os dentes vão acabar tendo muitos problemas durante a vida adulta do paciente. Obrigado, novamente, deem um like, inscrevam no meu canal, tem várias pequenas intervenções, e se puderem ajudar a divulgar esses conceitos, eu fico muito agradecido. Muito obrigado, até logo.